Iniciamos aqui a troca do óleo do Fusquinha 1983. É bem simples. Só precisa, não sei se dá pra ver, tirar um parafusinho e deixar o óleo escorrer. Ter paciência pro óleo sair tudo, de preferência quando o motor estiver quente, mas eu resolvi tirar agora de manhã. Mesmo com motor frio. Aí coloco o óleo aqui, 2,5 litros. Já voltamos com mais um vídeo sobre a troca de óleo.